Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou mostrar pra vocês uma nova addon incrível de Ben 10. Estou falando da addon do Matheus 16 e Hijinx. Essa addon aqui, mano, tá muito incrível, cara. A gente tá muito bonita, ela tem um modo história, tem muita coisa bem da hora, meu mano. Crazy Naldo, eu quero ver essa addon porque, mano, eu adoro quando tem a, tipo, movimentaçãozinha da mão, já fica direto no Omnitrix. É, fica, né, mano? E olha como tá bonito esse Omnitrix, a modelagem dele. Tá bem parecido com o do desenho, né, mano? Tipo, até o formato dele pra cima. Mas sabe quem tá mais ansioso do que nós pra ver essa addon, o Hijinx? O nosso amigo Rhinos, mano. Ó o Rhinos aqui, ó. Ó o Rhinos. É, ó o Rhinos aqui, ó. Ô, Rhinos, fala alguma coisa aí, Rhinos. Não. Você viu? Eu senti um tomzinho de Rhinos. É, né? É o tom de Rhinos, ô Rhinos. Você tá gostando da addon aí, Rhinos? Não. Você viu? Nossa, ó o robô. Ó o robô aqui, ó o robô aqui. Calma aí, calma aí. Ô, Hijinx, você sabe o que que chegou aqui nessa nova atualização, além de ter chegado muitos aliens novos, mano? Mano, eu ativei esse chama sem querer. Calma aí, deixa eu ativar também. Vou virar literalmente o diamante. E agora tem umas skills, você viu? Eu não sei nem como que troca. O batendo você troca a skill e com o botão direito você usa. Que nem, olha aqui, ó. Que da hora, né, mano? Tranquilo, então. Eu vou usar, mano. Uma. Ó, eu vou tentar derrotar aqui esses bichos aqui por enquanto. Que esses robôs vai encher o nosso saco aqui, ô Hijinx. Boa, derrotei aqui o primeiro. E vamos derrotar aqui o segundo rapidinho. Ah, você escolheu o XLR8? Toma. Toma. Calma aí. Você desativou, né? Boa. Derrotei. Tá, vou desativar aqui também. Ô, Hijinx, aqui nesse menu aqui tem um novo menu de missão. Que no caso mostra as missões primárias, tipo ataque robótico, ó. Dois robôs surgiram em busca do Omnitrix. Sua missão é detê-los e proteger o Omnitrix. Derrotar dois drones. Aí, ó. Como você pode estar vendo, já tá aqui os drones. E meu Deus, eu não tenho nem bateria, Hijinx. Eu não tenho nem bateria, cara. Tá. Calma aí que eu tô tentando aqui. Abre a sua missão também. Abre a sua. Você me derrotou, cara. Por que você fez isso, velho? Tá, tô chegando aí, meu mano. Tô chegando de quatro braços. Olha esse quatro braços. O quê? Ele bateu o Rhinos. Nossa, mano, você derrotou os meus dois robôs, Hijinx. Eu vou ter que derrotar os dois robôs aqui, ó. Se liga nisso aqui, ó. Calma aí. Ai, eu me destransformei. Por que você me derrotou de novo, cara? Mano, eu queria te mostrar o poder. Você fica se enfiando no meio, velho. Tá, mostra aí. Agora eu aguento, vai. Ó, olha esse aqui, ó. Ah, da hora. Daí tem esse aqui, ó. Nossa, você meio que corre muito rápido. Deixa eu completar aqui a minha missão aqui rapidão. O quatro braços ainda não tem poder, galera. Nem todos os heróis tá pronto o poder, ó. Derrotei aqui um. Vou derrotar mais um drone. Será que vai estar contando a missão? É, não tá contando a missão, né? Porque. Bom, você. Aqui, calma. Sai. Você derrotou os meus, seu bunda mole. Pronto, completei aqui a minha, será? Não. Tá, agora eu vou reiniciar. Tá, pera aí. Eu vou longe da minha também. Tá, faz a sua aí que eu vou fazer a minha. Pode ser? Uhum. Perfeito. Eu acho que eu completei aqui a minha. Completei a minha, mano. Na real, a minha missão não tá sendo completada, cara. Ó, dois robôs surgiram. Ah, tristeza, mano. Oi? Não reiniciou ela, não? Não, não reiniciei. Mas assim, ô Hijinx, tem várias missões. E agora também tem vários outros mobs, ó. Vou até colocar aqui no criativo mesmo, já que o menu não tá funcionando direito. Na real, não sei se tá funcionando direito, porque o Hijinx pode ter se bugado, então é melhor vocês testar, né? Mas vamos ver aqui, ó, que deve ter alguns mobs pra gente tá spawnando, já que tem esses novos bichos aí. Ó, vamos ver se tem. Ó, tem, mano, tem muito, velho. Começa daqui, ó. Tem o Vilgax, tem também o robô nível 1 e o robô nível 2, que no caso é o gigante, ó. Vamos lá, Vilgax, cara. Ó, vamos lutar contra o Vilgax, mano. Nossa, que isso? Ó, eu spawnei o robô gigante, o Vilgax te derrotou? Calma, eu quero ver. Meu Omnitrix tá sem energia, cara. Eu preciso do controle mestre. Eu vou liberar o controle mestre pra nós dois, pode ser? Libera aí pra nós. Ó, vou liberar aqui o controle mestre. Demorou. Eu virei o aquático. O aquático não é tão bom. Ih, tá funcionando. Eu tô virando aqui vários aliens, ó. Caraca, eu liberei o controle mestre, mano. Quatro braços. Vamos ver, vamos mudar aqui. Aquático. Mas e pra destransformar? Ultra T. Tá, eu vou tentar lutar aqui. Eu queria destransformar. Diamante. Caraca, que da hora, moleque. Ó, insectoide. Moleque, eu acho que eu fiz algo que não deveria, ô Hijinx? Meu Deus. Eu queria me destransformar, mano. Sério? Aham. Uhum. E eu não tô conseguindo. Aqui, mano, totalmente. E eu não tô conseguindo me destransformar. Ó, toma. Os poderes do fantasmático é muito louco, tá? Sério? Tá, uhum. Eu vou tentar usar um outro poder que o meu fantasmático tinha bugado. Agora eu voltei ser fantasmático normal, mano. Você voltou a ser o fantasmático normal. É porque você deve ter usado o poder do fantasmático 2, né? Que você. Não usa do meio. Não usa. Não, eu usei de meu. Eu já usei o do meio, cara. Mas pra sair é muito fácil. Só você dar um game mode survival. Ih, não funciona. Vai ter que esperar os segundos. Não, o meu já vai acabar, eu acho. E dura muito tempo esse do fantasmático? Mano, tinha durado, velho. Aí, isso aí. Boa. E toma o terceiro. Aham. Uhum, tá. Eu não. Ó, ó. Eu tinha virado bala de canhão, moleque. Toma. Ó, bala de canhão. Ó, bala de canhão. Será que ele é forte? Toma. Velho. Toma. Caraca, que da hora, moleque. Cara, eu acho que eu acabei ativando o controle mestre, ô Hijinx. Eu não consigo agora sempre. Eu vou ficar sempre como algum alien, mano. Não, eu acho que você ativou o controle mestre. Eu tô de fantasmático bugado aqui, mano. Você tá de fantasmático bugado? Toma. Ó, os poderes do chama. Nossa, o chama é muito cabuloso, mano. Ah, agora eu desbuguei, mano. O chama é
muito cabuloso. Acho que eu consegui o controle match e eu fiquei com um fantasmático pra sempre. Ah, pode ser, cara. Caraca, que da hora. Falou aí. Beleza? Ó, vamos lá. Tô tentando derrotar aqui. Eu quero ver se tem como liberar mais aliens, mano. Perdi, se liga, mano. O quê? Se liga no monstro que eu tô. Que monstro você... Nossa, aí eu perdi, mano, pro robô gigante, cara. Eu quero me transformar. Nossa, eu sou muito monstro. Eu só queria me transformar, cara. Meu Deus do céu. Ó, os poderes do insectoide, que da hora. Ele pensa, mano. Não, eu tava de baixo 50, Chris. Eu também tava, mano. Eu quero me destransformar, velho. Eu não sei me destransformar, gente. Agora controle mestre é mó legal, mano. Não, é legal, mas eu queria saber me destransformar, você acredita? Ah, eu acho que tem que esperar a bateria acabar, mano. É, então eu vou tentar derrotar aqui o Vilgax. Toma, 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 toma. Tá mostrando ali que... Ali tá mostrando. Mostra ali o alien que eu posso virar aqui da hora. Tô batendo aqui, ó. E tá mudando. Caraca, velho. Eu vou virar aqui o quatro braços só pra gente derrotar rápido. O Vilgax não, morreu, mano. O Vilgax não, mano. A gente vai ter que derrotar o Vilgax ainda. Ele tá com pouca vida. Vira o quatro braços aí que o Vilgax toma muito dano. Eu cheguei de... Ó, tô arrebentando aqui o Vilgax. Ajuda aqui. Ah, é, tá ajudando. Beleza. Nossa, mas pior que você tá ajudando colocando fogo em mim, né, cara? Calma, eu vou trocar de alien. Ó, tá acabando a bateria. Será que se acabar a bateria eu me destransformo? Eu acho que a única forma de se destransformar é com sem bateria, então. Pô, então o controle mestre ele é útil ao mesmo tempo, não é, né? Porque você não consegue voltar ao normal. Talvez a gente esteja fazendo alguma coisa errada, sabe, né? É, eu tenho certeza que a gente fez alguma coisa errada, Rajinx. Mas vamos lá, vamos derrotar aqui o Vilgax. E perfeito, zeramos a Adam, cara. Calma aí. O quê? Eu ganhei um negócio aqui, mano. O que, que você ganhou? Ó, Atomic Power. Isso aí serve pra quê? Eu usei aí, fez alguma coisa em você? Cara, não. Ó, você vai destransformar. Eu vou me transformar também, ó. Caraca, vai. Que da hora, cara. Mas ó, toma. Ah, e eu volto ao normal. Ô, Rajinx, tem um comando que se a gente usar, libera o 100% do Omnitrix. Deixa eu pegar aqui, mano. Rajinx, eu fiquei usando aqui o comando e eu liberei o alien novo, que é literalmente um alien novo, cara. Cadê? Olha aqui, ó. Toma, Cipó Selvagem. Mano, o Cipó Selvagem é muito da hora, mas sabe o que você não percebeu agora que você falou, mano? O quê? Você falou assim, eu liberei um alien novo que liberou um alien novo, mano. Olha só. Ah, mano, para, para. Ô, Rajinx, pra testar essa Adam de uma forma mais divertida, vamos tirar 3 PVP, mano? Vamos, mano, mas eu também quero desbloquear esse Cipó Selvagem aí, cara. Cara, eu vou de Cipó Selvagem aqui já, mano, ó. Toma, Cipó Selvagem. Mano, eu não sei se o controle mestre que é isso, mas é tipo assim, agora eu não mostro nem os aliens que eu vou escolher, mano. Mostra, se você ficar na Hotbar 1, pô. Mostra ali em cima. Hotbar 1, não mostra, não. Ah, então você tá bugado. Calma aí, deixa eu tirar esses robôs. Rajinx, estou pronto, mano. Você vai com qual? Cara, tô com o controle mestre aqui tentando trocar, mano. Vai trocando aí. Acho que eu vou nesse, mano. Vai de besta? Esse besta não fica cego, então ele é da hora, né? Então vamos aí? Vai. Uh-huh. 1, 2, 3, valendo. Mano, eu tô com um bração. Quem fazer 3 pontos primeiro vence, hein? Você tá tomando dano? O Cipó Selvagem. Nossa, o Cipó Selvagem é muito forte, cara. 1-0 pro Crazy, hein? Mano, vamos ver aqui quem eu posso virar. Tá. Esse eu vou tancar. Você vai de diamante? Cara, já que você vai de diamante, eu vou de insectoide, mano. Eu quero ir de insectoide, cara. Tá bom, se você quer perder tanto assim. Não, é que eu quero ver os poderes de insectoide. Se eu não me engano, o insectoide tem poder, né, mano? Vamos ver. Toma, ele tem poder, tá? Vai, Rajinx, quando você falar já. E ó, ele voando. Toma, vai. 1, 2, 3, já. Beleza, eu tô tentando acertar essas gosmas. Ah, é assim então, né? Será que dá dano essas gosmas? Ai. Droga, deixa eu... Não dá dano, mas calma. Deixa eu... Acertei. Ah, crazy. Beleza, toma essa daqui. Esse daqui é explosivo, hein? Esse dá dano? Mano. Calma. Toma. E tem o último. E essa gosma aí? Ah, mano, você tá tomando dano. Vai acabar a bateria. Ih, se acabar essa bateria, você vai perder, hein, meu mano? Toma. Nossa, mas o pior é que você é bem forte também, hein, mano? Vem. Caraca, o diamante é muito forte, moleque. Toma. Ah, velho. Você me stunou. Não, você próprio se stunou. Ah, mano, é sério que o Insectoide se stuna? Você eu vou sair. Tá na tua gosma, né, mano? Eu vou sair perto dessa gosma aí, meu mano. Toma, será que, mano, eu vou perder? Toma. A bateria. Ai, será que você vai perder? Ai, descarregou, moleque. Você vai perder, Rajinx. Mano, vocês estão enrolando, agora a bateria acabou, mano. A culpa não foi minha que a sua bateria acabou, mano. Você quer que essa não tenha contado, então? Ah, não, conta, mas agora eu tô triste. Por que você tá triste, meu rei? Porque você roubou, mano. Eu não roubei nada, cara. É o último PVP, Rajinx. Se eu ganhar, você já era, né? Você sabe, se eu ganhar, é o último. PVP, mano. Se eu ganhar, é o último, cara. E aí, com quem você vai nesse último PVP aí, cara? Cara, eu tô tentando achar que eu quero aqui, mano. Eu quero ver algum alien que tem skills, cara. Nem todos os aliens tá com skill, ó. Que nem esse aqui tá sem skill. Um que eu quero tem skill. Pronto, tô com o meu. Eu acho que eu não tô com controle médico, eu tô com um personagem aleatório. Eu vou de Ultra T, mano. Você acha que você sacaneou, eu tô com controle aleatório, mano. Não tá, mano, não tá. Ah, vem aleatório pra mim agora, por isso que eu não tô conseguindo ver, mano. Ah, é isso, por que você não tá conseguindo ver? Porque você me deixou com... Com modo aleatório? Com aleatório, mano. Cara, o meu tá de boa, ó, toma. Será que tem animaçãozinha dele apertando o relógio, ó? Toma, é, ó, girando. O CD8 sumiu até dos meus poderes, o CD8 sumiu aqui pra mim, mano. Cara, o meu tá tudo normal, Rajin, que você que tá chorando aí na minha opinião, velho. Tá bom, tá bom. Toma, eu vou de Ultra T. É assim.
aqui, né? Aham, uhum, vamos aí? Ah, agora veio esse poder, você viu? Ele me sacaneou. Eu não sacaneei nada, seu pilantra. Vai, valendo. Toma. Nossa, ele deve ser forte, o Ultra-T, né? O que que é isso? Eu acho que... Isso aqui é forte. Não sei. Isso aqui. Oxi, eu não entendi muito bem os poderes do Ultra-T, não, cara. Mas eu devo conseguir controlar algum. Sabe nossa, oxi. Só correndo. O pior que esse DLR8 é muito forte, velho. Ele é muito forte. Toma, ele é muito forte, mano. Nossa, não dá. É, 2x1, Rajinx. 2x1, tô chegando aí. Ah, cara, tá 2x1. Se eu fazer mais um ponto, eu sou vencedor, mano. Chororó. Já que é chororó, então? Tá bom, você vai perder pro próximo que eu vou escolher, cara. Chororó do perdedor. Mano, tô com metade da bateria, não consigo voltar a ser eu, mano. Eu vou de fantasmático. Ah, vai ser assim, então. Aham. Eu vou ser fantasmático também, mano. Então vai, então. Toma aí, ó. Não levou nada. Eita. Nossa, pior que os poderes do fantasmático devem ser muito fortes. Você vai ficar voando aí, seu pilantra? Olha ele tentando usar o poder. Nossa, o pior que o chama é cabuloso, hein? O pior que o chama. Você deixou cego. Ah, mano, vai acabar a bateria já. Toma. Ai. Desce aqui no chão, tô aqui no chão, cara. Eu não sou possível descer. Desce aí. Nossa, o pior que o chama é muito forte. E o poder do fantasmático, dá dano? Não, dá. E na mão? Nossa, vai. Se você fugir, é só lucrativa pra mim. Esse pior que o chama dá muito dano, velho. Não, eu vou esperar essa bateria voltar, ó. Vamos lá, ó. Eu acho que... Não, eu vou esperar essa bateria voltar, ó. Vou continuar com o fantasmático, meu rei. Crazy, eu não acredito nisso, cara. O quê? Você me bugou, cara. Eu não te bugou. Tava lá falando, ai, vou mexer no controle de mestre. Você me deixou sem controle mestre. Ô, mano, foi mal, cara. Eu também tava sem, mas agora você tá com controle mestre aí? Agora eu tô vendo, mas pelo menos os aliens que eu escolho, mano. Então vai, escolhe aí o alien pra você tomar uma surra. Calma aí, que agora eu não tinha visto nem esse aqui, mano. Antes eu não tinha visto ele. Eu vou com esse aqui, mano. Qual? Você vai com bala de canhão? Eu vou com ele mesmo, mano. Ai. Ele não tem skill, mas ele é bem forte, mano. Esse eu sei. Ah, ele já tem isso aqui, ó. Nossa, ele é forte, mas vai, ó. Tá, já que você já tá batendo. Toma aí. Cadê você? Toma. Colocar no bolo de canhão vai ficar louco. Nossa, sim. E aí, você tá tomando muito dano? Mano, caraca. Na forma bola, não muito, mano. Na forma bola, não muito? Ai. E se eu fazer isso daqui, ó? Ó, calma. Quer você fazer isso? Você não sabe o que eu vou fazer? Calma. Fica aí voando. Pronto. E aí, vem? Ah, é assim, então. E aí, vem? Vem, moleque. Toma. A estratégia sempre vence, Rajinx, mano. Estratégia é roubo. Pô, você é muito roubo. Não, é roubo não. Eu tenho controle mestre. Você pode virar o toalha. Rajinx, eu gostei muito dessa Ada, mano. É porque ela ainda não tá completa, mas quando essa Ada não ficar completinha, velho, ela vai ser muito massa, velho. O que você achou dessa Ada até agora? Mano, da hora. E qual nota você daria também pra essa Ada? Nossa, mano, você imagem? É que tá muito personagem que não tá poder ainda, né, mano? É, tipo, nem todos os personagens tá com poder, só alguns, mas mesmo assim já tá bem divertido, né, mano? Não, tá da hora. Eu vou dar 9 porque falta os poder, tá ligado? Ó, derrotei aqui. Aí quando ganha os poderzão, aí ficou louco, porque as texturas tão bonitas, tipo assim. Não, a Adam tá bem bonita, no caso, a textura, a modelagem, os poderes, tá bem feito, mas assim, rapaziada, a minha nota pra essa Adam também é uma nota 9. Quando ficar pronta 100%, vai ficar muito da hora pra gente tá jogando e testando. Eu vou tá deixando o canal do criador aí no comentário fixado, junto com o canal do Rajinx, então se inscreve lá. E é isso, rapaziada, essa foi a nova Adam de Ben 10, eu gostei muito, e eu quero que vocês comentem o que vocês acharam da Adam. Até o próximo vídeo, é nóis!